Veja ali no colchão de aterrissagem, nós temos duas linhas que delimitam a área de aterrissagem. Esse colchãozinho azul ali que nós vimos é para a ginasta colocar as mãos quando ela realiza uma acrobacia no solo antes de fazer o salto. Muito bem, as atletas ainda fazem o salto de aquecimento. Para as mulheres, a mesa ali é colocada a uma altura de 1,25 m, né? Para os homens, 1,35 m. 1,20 m de largura, 1,20 m de comprimento, perdão, 95 cm de largura. E a pista para a corrida, como a Andréa João já citou, 25 m. O que conta mais nesse aparelho, Andréa? O que conta mais no salto é a altura que a ginasta vai depois que ela toca no aparelho, no segundo voo. E a execução da atleta, ou seja, se a forma do corpo está correta, se as pernas estão muito unidas e estendidas, se os braços estão estendidos quando ela toca no cavalo. E ali nós vimos, acompanhando a competição, Andréa, uma curiosidade, um ex-jogador de futebol da seleção holandesa, do Barcelona, o Frank de Boer, que tem inclusive um irmão gêmeo, o Ronald de Boer, jogador holandês, está ali com a família dele acompanhando a competição em Doha, no Catar. É interessante, aí nós temos fãs aí de outras modalidades acompanhando a ginástica. Criançada, né, como nós falamos, a ginástica tem um grande número de pequenos fãs. E a campeã olímpica desta prova em Atenas foi a Mônica Rosso, da Romênia. Pois é, e essa é a prova da Jade Barbosa. Prova em que a Jade tem saltos fortíssimos, grandes chances nos Jogos Olímpicos de Pequim. E agora, gente, a Jade está fazendo saltos mais difíceis. Ela já apresentou saltos muito fortes nos Jogos Pan-Americanos. Todo mundo lembra que eu até me perdi lá contando quantas piruetas a Jade fez nos Jogos Pan-Americanos, e agora ela tem um outro salto ainda mais difícil, que é para bater de frente com a chinesa Fei Shen. Então a Jade é uma grande candidata à medalha na prova de salto nos Jogos Olímpicos de Pequim. Vamos torcer. Vai ser demais, né? A ginástica brasileira chegando realmente com uma ótima chance de fazer uma participação memorável nos Jogos Olímpicos de Pequim. Vamos acompanhar aí o primeiro salto de Alyssa Brown, do Canadá. É o salto sobre a mesa, final feminina. As 8 melhores disputando as medalhas da primeira etapa da Copa do Mundo de Ginástica em Doha, no Catar. Ela faz uma rondada flick-flack e uma pirueta e meia na segunda fase do salto. A ginasta tem que realizar dois saltos diferentes, ou seja, a segunda fase do salto tem que ser diferente. A segunda fase é depois que ela toca ali, ó, no cavalo, tocou no cavalo. Nessa fase aí, nesse momento, até chegar ao solo, ela tem que fazer mortais em direções diferentes. Então agora ela faz um mortal para trás com uma pirueta e meia. No segundo salto dela, ela tem que fazer um mortal para frente. Aí, olha, o erro de execução, ela dobra a perna antes de chegar no solo, vai perder ponto ali. E o valor de dificuldade do salto também conta muito. Todos os saltos têm o seu valor já pré-determinado no código de pontuação. E ela faz os dois saltos seguidamente, né? Tem que fazer os dois saltos seguidos. Ela realiza o primeiro, aí volta até o início da pista, fica aguardando a arbitragem chamar, se apresenta imediatamente, tem 30 segundos para fazer o salto, não pode passar desse tempo. Então vamos acompanhar aí o segundo salto de Alyssa Brown, do Canadá. Agora é o momento que ela está esperando a arbitragem chamar, já saiu a nota do primeiro salto. 14,175. Ali a nota artística, nota de execução, totalizando 14,175. Agora o segundo salto.
Ó, mortal para frente, né? Como eu falei, ela escolheu fazer um mortal carpado, que é um mortal com as pernas estendidas, mas uma flexão no quadril. É um salto bastante simples. É, para a final de Copa do Mundo, deixou bastante a desejar, canadense. É, até um leigo percebe que é um salto que não tem aí nenhum tipo de movimento mais complexo.